Muito bem, nas atrações hardcore do Pânico. Vocês vão ver agora um negócio que os caras fazem no interior de São Paulo, que é um absurdo. Vixe. Acompanha aí Christian Pior e a glamurosa vida da classe C. Pode rodar, vamos lá. Muita gente acha bacana o tal do esporte radical. Tem gente que desce de cachoeira. Boa sorte, Sabrina! Outros pulam de paraquedas. Mal sabe as pessoas que a classe C também pratica esporte radical. É um povo que não tem amor ao pé. Tô chocado, Emílio. Caminhada sobre a brasa. Este evento com mais de um século de tradição acontece todos os anos no interior de João Paulo e atrai mais de 10 mil pessoas dispostas a grelharem seus pés no carvão para churrasco. E hoje, com muito orgulho, eu apresento a glamurosa vida da classe C. Olha este homem rústico. Qual é a sua função aqui nesse esporte radical? Como assim? O que é isso que você tá fazendo? Quem mata é meia-noite pra te poder esparramar pra turma passar. Qual é o prêmio pra quem passa? Não ganha nada. Vem cá, seu Madruga. Não. O que você acha que dói mais? Queimar a rosca ou queimar o pé? Nem quero saber, velho. Olha o nhonho do Chaves. Qual é seu nome? Veidson. Olha esse nome! Veidson. Vem de som, vem de rádio, vem de televisão. Isso aqui é uma TV a cabo que ela puxou um gato e tá vendendo, gente. Qual é seu nome? Jersey. Ela é a avó do Vesgo, adorei. Depois falam que eu não tenho pescoço. Olha isso, gente. Profissão? Professor, De... musculação. A pessoa tem que entender que o loiro não é pra todo mundo, minha gente. Olha ali. E o loiro não combina com a pele, não combina com a alimentação, não combina com o olho, com o dente. E a pessoa acha que tá arrasando, né? Eu acho que tem hora que Deus ri de mim. Eu não gosto de mulher. E quando eu chego perto, olha isso. Ai, minha roupa é de grife. Olha a etiqueta aqui, chora de inveja. Como não tem? Etiqueta não tem. Olha isso, gente, um varal pra roupa secar. Sabe na época que aqueles navios negreiros iam pro Brasil e jogava todo mundo no porão? Olha, o que é isso aqui, minha senhora? Você não tá podendo comer doce, minha senhora. Vou dar pra pessoa magra o doce. Olha a fome do povo. Quem que eu sou? Uma bicha, você é uma bicha! O outro tinge o cabelo, põe piercing, eu que sou bicha. Olha isso. Eu me sinto no show da banda Restart gratuito no Parque Municipal. Aí, Emílio, como essas pessoas gritam. Essa carne moída tá barata, ó. Tá difícil esse tipo de pauta popular. E aí, Juju da classe C? E aí, tudo bom? Dá uma voltinha. Você já aplicou coisa pra ficar gostosa? Tudo natural. Ah, tá. Oi, padre, e aí? O senhor fala latim? Eu sou um padre novo, eu não sou muito bom em latim. Eu ouvi dizer que todo padre falava latim. Então, né? É um padre tradicional ou é um padre rave? Não, sou um padre tradicional, igual a todos os outros padres, muita gente boa. É fácil, que o povo é bacana e legal, mas o senhor tem que converter a minha rua. Eu moro na Rua Augusta, seu padre. O que é a Rua Augusta? É aquela rua que tem aquelas casas da luz vermelha. Tem gente que é pior que elas, né? Quem paga, né? É. Boa noite! Gente, por favor, não levanta o braço que o cheiro vem pro palco. Vocês estão felizes? Isso tudo vai passar, porque segunda-feira vocês têm conta pra pagar, que eu tô sabendo. Tem 2 lugares que eu gosto no mundo, Paris e aqui. Muito obrigado. Eu não vou abrir minha boca, eu vou deixar falar. E agora, gente, quantos anos você passa aqui na brasa? 5 anos, essa bosta aí. Todo ano você corre na brasa. Oi, o que você quer? Tô te entrevistando, demônio. Que aflição, esse sorriso vazio. Você é casado? Tô separado. Olha, a mulher criou juízo e separou. É pai.
você vai passar na brasa. Vou. Por que, Edmar? Passei o ano passado, gostei, vou passar de novo. E se você machucar seu pé? Aí eu não vou trabalhar na segunda-feira. A pergunta mais importante, você tem plano de saúde? Acho que tem. Acho que tem. Não, vou fazer depois que passar. A fé é maior do que qualquer plano de saúde. O senhor acha que foi a fé que fez Dani Bolina andar sobre as águas? Claro. Dani Bolina, fé também. Você tem plano de saúde? Nossa, minha psoríase tá baba, hein? Oi? Ei, ai, como é que você anda aí, homem? Você machuca o pé, dá um babado. Babado o quê? O que é coisa babada? Tem alguma coisa dá errada. Aí, Emílio, isso é espírito de esquerda. Você tá bem? Quer glicose? A pessoa que não tem amor aos dentes não vai ter amor aos pés, né? Ah, eu não consigo, é muito quente. Na boa, não dá pra passar. Olha esse trem, tá flamejante, Emílio. Nem o Bola consegue fazer isso. Eu não vou fazer isso aqui, filho, de boa. Tá muito quente, velho. Vai! Não dá. As pessoas são loucas. Não são pessoas, são animais. Eu não vou fazer. Pode me chamar de arregão. Que vergonha. Emílio, essa é uma pauta muito radical. Eu sou uma pessoa sensível. É muito obrigado. Ai! Ai, caraca, mano! Não é possível que esse povo anda assim feliz. Esse povo não tem amor ao pé, pelo amor de Deus. Não é possível que esse povo anda nessa calma. Caraca. Nem Gisele faria isso. Jesus amado. Não, não faz isso, moleque. Ai, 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 ai. Ai. Caraca, mano. Coitado do moleque, bicho. Olha isso. Meu. Pelo amor de Deus. Você consegue ficar de pé, menino? Com certeza. Mostra o pé, deixa eu ver. Olha isso, gente. Parece um pastel. Ai, que horror, Emílio. Dói muito. Ah, tipo... Dói. Pagou a promessa. Acabou. Coisa chata, gente. Parece sinal de jogo. Antipatia isso. Doeu, bebê? Não. E você passou com essa calma como? É a fé. O olho até brilha. Eu não sei se é felicidade ou se é fome. É os dois. Você pisou lá? Pisei na brasa, meu amor. Eu não vi. Por que você não viu? Fechei os olhos da sua hora. Deixa eu ver o pé, tio. Eu prefiro olhar pro pé do que olhar pra ele. Gente, e esse foi mais um A Glamurosa Vida da Classe C. Com esportes radicais, né? Caminhada sobre a brasa. Essa luxuosa passarela flamejante é mais um caloroso capítulo na glamurosa vida da classe C.